Joe Biden é eleito novo presidente dos Estados Unidos. O representante do Partido Democrata derrotou o atual presidente Donald Trump. Biden terá como missão unir um país dividido após 4 anos da gestão Trump. Mas será um grande desafio, pois ele não tem um perfil que empolga nenhum dos lados. Aos 77 anos, o democrata é o homem mais velho da história a ser eleito presidente dos Estados Unidos. Ele tem uma acusação de assédio sexual nas costas e ainda vai precisar convencer muita gente que está preparado para lidar com as questões de raça. Para isso, ele vai contar com a ajuda de sua vice, Kamala Harris, mulher negra que vem quebrando barreiras e prometendo criar políticas públicas para proteger os mais vulneráveis. O controle da pandemia de Covid-19 será a principal missão do novo governo. Após criticar a abordagem de Trump, Biden vai precisar aplicar um plano efetivo para salvar vidas. Os Estados Unidos é o país do mundo com mais casos da doença, chegando a atingir 75 mil novos diagnósticos diários. Recuperar a economia em recessão também deverá ser uma prioridade. Biden sofrerá muita pressão dos empresários para criar linhas de empréstimo e abrir o comércio, parcialmente fechado devido às medidas de segurança aplicadas para combater o coronavírus. O novo presidente representa ainda um enfraquecimento da extrema-direita, que está surgindo em vários países do mundo e estava sendo encabeçado por Donald Trump. Biden faz parte do establishment americano, tendo atuado por mais de 3 décadas no Congresso e 8 anos como vice-presidente de Barack Obama. No Senado, ele tem votações polêmicas, como aprovação da invasão do Iraque, e também encabeçou uma lei que deixou ainda mais rigorosa as penas de pessoas com porte de drogas, o que ajudou a prender milhares de homens negros. O novo presidente deve tomar posse em 20 de janeiro de 2021, em Washington, D.C.